invadir. Vamos manter o perímetro até a segunda ordem. Fica de olho, ele pode vir por aqui. Tem algo aqui. Merda! Em qualquer lugar. Sido você, tome. 3. Carregado. 0. Porra! Me larga! É. Vai servir. Às vezes é possível reaproveitar as flechas que você acerta na cabeça dos inimigos. Aí, os cachorros acharam alguma coisa no pé do morro. Ele deve estar lá embaixo. Sem essa, ele está aqui em cima. Acabou de explodir uma porra de um caminhão. Certeza? Tenho certeza, porra. Pistola semiautomática. Revólver. Pistola semiautomática. Munição de pistola. 10. De reserva. Silenciador não equipado. Garrafa 1. Alguém tá vendo ela? Alguém botou os olhos nela, porra?
arco, rifle de ferro, arco, flechas, 0, carregado, 6, de reserva. Tá certo. Cristo crucificado. Munição de rifle, arco, revólver. Munição de revólver. 2. Carregado. 10. De reserva. Certo. Fabricação. Kit médico. Fabricável. Aqui você tem. 1. Kit. Kit. Arco. Flechas. Fabricável. Kit médico. 1. Não deixa ela fugir! Pistola semiautomática. Munição de pistola. 5. Carregado. 2. De reserva. Pistola semiautomática, rifle de ferro, arco, flecha, fabricação, silenciar, melhoria de flechas, fabricável, a receita exige, você tem, 2, flechas, você tem, 4.
não vai nos matar assim. Cala a boca. Kit médico, bomba de ato, armadilha explosiva. 3. Pistola semi-auto, revólver, munição de reserva. 2. Obrigado. 10. De reserva. Como as flechas não fazem barulho, o arco... Garrafa, kit, bomba de atordoame, armadilha explosiva. 3. Pistola semi-revólver. Munição de revólver. 2. Carregado. 10. De reserva. Arco, rifle de ferrolho, munição de rifle. 1, carregado. 5, de reserva. Pistola semiautomática, munição, revólver, munição de revólver. 6, carregado. 4, de reserva. Não tem ninguém. Pistola semiautomática, rifle de ferrolho, munição de rifle. 1, carregado. 5, de reserva. Pistola semiautomática, arco, flechas. 1, carregado. 3, de reserva.
Fabricação. Kit médico. Quem botou os olhos nela? Nada por aqui. Não tem nada. E aí? Arco. Flechas. 1. Carregado. 3. De reserva. Fabricável. Não tem nada aqui. Dela. Aqui tá limpo. Quem botou os olhos nela? Vai, a gente não pode ter perdido ela. Fabricação. Kit médico. Fabricável. Você tem 1. Kit médico. Botão. Não tô achando nada.
Ela tá tentando confundir a gente. Olho vivo. Achei ela! Fabricação, kit médico, componentes faltantes, flechas, fabricável, a receita exige, você tem, 4, flechas, você tem, 6, silenciador, componentes faltantes, kit médico. Fabricação, kit médico. Fica procurando seus merdas. Alguém botou os olhos nela? Alguém botou os olhos nela, porra? Nada a ver. Fabricação. Kit médico. Fabricável. A receita você tem.
Alguém tá vendo ela? Aqui tá limpo. Garrafa Molotov 1. De foder. Fabricação. Kit Mech. Persistir. É possível aprender. Dano que seria letal só. Fabricação mais rápida. Abate esportivo. Estabilidade da mira aumentada. É possível aprender. Melhore esse movimento mais rápido ao mirar. É possível aprender. Movimente-se mais rápido e alcance do mob. Abate esportivos mais rápidos. É fábrica persistir. É possível aprender. Dano que seria letal só deixa você com fabricação mais rápida. Garrafa Molotov 0. Kit médico. Ar. Rifle de ferrolho. Munição de rifle 4. Carregado 5. De reserva. Garrafa 1. Tijolos de garrafas não distraem inimigos em combate. Kit médico 3. Kit médico 2. Arco. Flash, rifle de ferrolho, munição de rifle, 3, carregado, 5, de reserva. Respira.
TV, cara. Achei que fazia cicatrizes. As suas empresas estão trabalhando com isso. Não baixa a boca. Sim, encontraram ele. A gente vai ajudar? Gente, nós temos um. Vamos ficar aqui e fechar todas as rotas de fuga dele. Parece que ele achou algo. Senti um cheiro de quê, garoto? Ai, caralho! Você é a próxima! Achei ela! Naquela! Pistola semiautomática. Revolver. Munição de revólver. Sem. Carregado. Sem. De reserva. Enquanto mira, pressione. Botão quadrado. Para mirar por cima do outro ombro. Bomba de acoplamento. Armadilha explosiva. 2. Fabricável. A melhoria chamada persistir permite que você sobreviva com pouca vida ao receber dano letal. Kit médico. 2. Fabricável. Pistola semiautomática. Revólver. Munição de revólver. 6. Carregado. 0. De reserva. Pistola semiautomática. Carregado. 5. De reserva. Esse cara pode estar infectado. Vai ver. Tá sim. Ela se agachou ali. Kit médico. 1. Fabricável. Kit médico. 1. Fabricável. Ela sumiu. Se alastra, quero uma busca. Acha ela, louco? Pistola semiautomática. Revólver. Munição de revólver. 6. Carregado. 0. Reserva. Naquela casa!
Ela não tem como fugir! Pra onde ela foi? Vamos caçar ela! Rifle de ferrolho. Munição de rifle. 4. Carregado. 1. De reserva. Pistola semiautomática. Munição de pistola. 5. Carregado. 11. De reserva. Resposta! Arco, rifle de ferrolho, escopeta, de repetição, munição de escopeta, 2, carregado, 2, de reserva. Ela foi parar bem ali. Apaga ela! Pistola semiautomática. Munição de pistola. 3. Carregada. 1. De reserva. Fabricável. Fabricação. Kit médico. Fabricável. Você tem. Kit médico. 1.
3. Carregado. 1. De reserva. Revólver. Munição de revólver. 1. Carregado. 1. De reserva. O que você tá fazendo aqui? Achou que eu fosse deixar vocês sozinhas? Jesse. Cadê a Dina? Tá segura. Só passando mal. Passando mal como? Ela tá bem. Merda, tem muita gente. Você tá muito machucado? Eu vou ficar bem. Seus amigos me fizeram sair na pressa. Sem aviso nem nada. Me diz que você não veio sozinho. Deixa o seu irmão pra depois. Você é um perfeito idiota, sabia disso? Sabia. Beleza. Tá vendo o caminhão? É esse o seu plano? A gente tem que se afastar daqui. Tá. Tá pronta? Tô. Aí, fica ligado. Tá, que merda. Talvez naquela casa? É. Kevin? Vem comigo. Tô de olho aqui. O Kevin morreu! Tem gente aqui! São eles! Aqui! Aqui! Pistola de revólver. Munição de revólver. 1. Carregado. 1. De reserva. Pistola semiautomática. Munição de pistola. 1. Carregado. Pistola semiautomática. Revólver. Munição de revólver.
1. Carregado. 1. De reserva. Ellie! Aqui é Chaves, bora lá! Entra! Vai, vai, vai! Kit médico. 2. Entra no carro, caralho! Você tá bem? Melhor que nunca. Beleza, acho que tá limpo. Vem, te ajudo. Valeu. Por aqui. Beleza. Dina! Ei. Ai, meu Deus. Jesse. E aí, Dina? Ah, ei. Você tá bem? Nada que uma boa noite de sono não resolva. É melhor a gente entrar. É, verdade. Entra. Com calma. Como que a Maria não te parou? Eu saí de fininha. Se um amigo tá com problema, eu venho. Você tá passando mal? Ah, é. É só uma dor de barriga. Vem. Vou te ajudar a sentar. Não. Não precisa fazer isso. Ah, cala a boca. E aí, quando saiu de Jackson? No dia depois de você. A neve estava pesada quando passei pro Oregon.
Passei 18 horas por dia andando nas últimas duas semanas pra te alcançar. Júlia, você só tá sentada. Ela tem dor, estava dormindo. Não posso só dar um presente pra ela e pronto? Eu sei, ela quer que eu me desculpe. Alô? Hein? Tá me ouvindo? Tô. Tô bem. Tá bom. Dois anos antes. Esse gelo todo. Cara, quer dizer, eu ia esquecer o meu aniversário se ela não me lembrasse.